Bom dia, a PSP de Braga faz história com 104 efetivos na JMJ. É a manchete do Diário Domingo de hoje que reforça que o Comando Distrital da Polícia de Segurança Pública de Braga vive um momento histórico ao enviar 104 efetivos para colaborar com o Comando Metropolitano de Lisboa da PSP na segurança da Jornada Mundial da Juventude que hoje arranca em Lisboa. Fazemos um segundo destaque para jovens de todo o mundo defendem ambiente em Braga. São 25 jovens provenientes de vários pontos do mundo que estarão em Braga de 2 a 13 de agosto para participar no campo de trabalho internacional promovido pela Associação Sinergia. Fazemos um terceiro destaque agora para a região para dizer que Barcelos investe 2,8 milhões em transporte escolar. Os alunos de Barcelos, do ensino obrigatório que residam a mais de 3 km da escola, vão ter transporte escolar integralmente pago pela Câmara Municipal. Deixo com votos de um bom dia, hoje que arranca em Lisboa a Jornada Mundial da Juventude. Até amanhã, se os quiser.